O Centro BEM-Quer, há 10 anos, oferece atendimento terapêutico a pessoas com deficiência. E para comemorar essa marca, iremos realizar um evento de artes marciais beneficente no ginásio do Geodésico, dia 14 de setembro, a partir das 14 horas. Teremos combates de atletas amadores, profissionais e também atletas paralímpicos. E toda a venda de ingressos do evento será revertida em prol da construção da sede própria do Centro BEM-Quer.